voz tocou o meu coração. Uma emoção tão forte que eu nunca senti. O anseio da minha alma me ensinou a superar e me mostrou várias razões para que eu pudesse esperar. O tempo de Deus na minha vida, o tempo de Deus para os meus sentimentos, o tempo de Deus para o milagre, o tempo de Deus vai se cumprir. O tempo de Deus para as minhas promessas, o tempo de Deus para minha cura, o tempo de Deus para me exaltar, o tempo de Deus posso esperar. Quando ouvi a tua voz, tocou o meu coração, uma emoção tão forte eu nunca senti. O anseio da minha alma me ensinou a superar e me mostrou várias razões para que eu pudesse esperar. O tempo de Deus na minha vida, o tempo de Deus para os meus sentimentos, o tempo de Deus para o milagre, o tempo de Deus vai se cumprir. O tempo de Deus para as minhas promessas, o tempo de Deus para minha cura, o tempo de Deus para me exaltar, o tempo de Deus. Mesmo que pareça impossível, Deus jamais te esqueceu. 38 anos à espera de um milagre, e o próprio Deus se apresenta pra você. O que Ele promete, Ele cumpre. Muitos podem até duvidar. O sobrenatural na tua vida, onde você chorou, Deus vai te exaltar. Tempo de Deus, o tempo de Deus para um milagre, o tempo de Deus vai se cumprir. Deus, promessas pra minha cura, o tempo de Deus pra me exaltar. Coração, mesmo se em minha mesa me faltar o pão, se todas as portas se fecharem para mim, te louvo até o fim, eu quero adorar. Mesmo se a dor tentar levar minha adoração, com todos os meus erros, mesmo assim não abriu mão, mas quero te adorar com toda a minha imperfeição. Oh, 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 oh. Eu quero adorar.
e as circunstâncias me impedem de sonhar. As decepções que ocorrem no meu caminhar tentam me frustrar pra eu parar de te buscar. Te louvo até o fim, eu quero adorar. Essa tempestade não vai me fazer parar. Meu barco é tão pequeno, ele não vai afundar. O sobrenatural, com Deus eu posso alcançar. Minha fé vai muito além daquilo que eu posso imaginar. Em meio à multidão se aproximou pra me abraçar. O medo que existia ele tirou do meu olhar. Me ensina a te adorar, um servo que deseja aprender a te buscar. Pra receber de Deus, sem ao menos questionar. Mas tudo que eu preciso é aprender a te adorar. Oh. Quero adorar, se as circunstâncias me impedem de sonhar. As decepções que ocorrem no meu caminhar tentam me frustrar pra eu parar de te buscar. Te louvo até o fim, eu quero adorar. Essa tempestade não vai me fazer parar. Meu barco é tão pequeno, ele não vai afundar. O sobrenatural, com Deus eu posso alcançar. Minha fé, oh, oh, oh. Imaginar, em meio à multidão se aproximou pra me abraçar. O medo que existia ele tirou do meu olhar. Um servo que deseja aprender a te buscar. Pra receber de Deus, sem ao menos questionar. Mas tudo que eu preciso é aprender a te adorar. Te adorar. Comece a sorrir. Quantos vales eu atravessei contigo, não era o teu fim. Comece a sorrir. Tua alma com gemidos me dizia: não vou resistir. Comece a sorrir. Como um vaso nas mãos do oleiro, eu refaço o teu coração. Comece a sorrir. Tantas pedras pra te destruir, de nada foi em vão. Uma vez pra você passar. Não se preocupe, agora eu que estou na frente. De nada te acontecerá. Quem tem promessa espera o tempo. É de joelhos que eu vou falar. Boa noite, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma noite, a mais um tempo especial
Estou muito feliz, eu sou o Matheus e, cara, é um prazer estar aqui com vocês. Vocês que estão aí, a gente está vendo vocês comentando aí no chat, mandando as mensagens. A gente está feliz com a participação de vocês. Não deixem de compartilhar a nossa live, manda aí para os amigos, manda nos grupos de WhatsApp, no grupo da igreja. Enfim, realmente tem sido um privilégio passar todas essas semanas aqui com vocês. Toda terça-feira tem algo bom, algo vindo do céu para a gente, sempre com um convidado muito especial. E hoje eu tenho o prazer de chamar aqui para estar ao meu lado Rodney Santos. Chega mais, meu querido. Opa. Cheguei. Seja muito bem-vindo, cara. Obrigado, a casa é sua, seja muito bem-vindo. Estou muito feliz de ter você aqui. Você e essa banda maravilhosa, já você vai apresentar para a gente. Mas enfim, gente, é isso, mais uma terça-feira no ar. Lembre-se que a gente está aqui toda terça-feira. Aqui, se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreve aí, cara. Tem o nosso Instagram lá e o nosso Facebook para você acompanhar tudo que a gente faz. Sempre tem um convidado bacana, um convidado de Deus, um convidado que tem para agregar, igual esse cara aqui, que é um presente realmente para a gente aqui hoje. Enfim, seja muito bem-vindo, Rodney. Ele que é cantor, compositor, ele é bombril, ele faz de tudo, toca todos os instrumentos também, como é que é? Glória. Pô, eu tento. Tenta. Então, então é isso. Seja muito bem-vindo, Rodney. Fique à vontade. Se você quiser se apresentar melhor, compartilhar com quem tem gravado as suas composições e tal, apresentar o pessoal da banda também pra gente dar início, então, a essa live maravilhosa. Primeiro eu vou apresentar a banda, né, cara? Aqui do meu lado esquerdo, Marcos Colt, guitarra. Uhul. Aqui atrás de mim tá o Victor, João Victor, teclado. Uhul. Ali o profeta Elias Bess, já meu maestro, está sempre aí me acompanhando desde a primeira formação da banda. Luquinhas, que está sempre com a gente, Lucas Silva. Galera, segue essa galera nas redes sociais aí, ó. Tá lá no meu Instagram. Segue essa galera, porque é banda abençoada. Show de bola. E aqui na nossa descrição vai estar não só nossas redes sociais, as nossas plataformas, como também as do Rodney. Então, cara, não deixa de seguir. Se você, por acaso, ainda não conhece o trabalho dele, vai estar tudo aqui na descrição. Manda ver, enfim. Que o Senhor nos abençoe e tenhamos uma live especial hoje. Amém? Eu creio. Vai então, vamos embora. Vamos para mais. Vamos começar cantando a primeira canção, Me Completa. Essa canção é linda. Essa canção escrita por mim e pelo Davi Viana, meu brother. Tamo junto, galera. E eu creio que essa live vai ser uma live abençoadora. Uma live que vai ser um divisor de águas na vida de muita gente. E você que está nos assistindo, ó, compartilha, comenta. Bem sabes quem eu sou. Me feri no vale e caí de dor. Por favor, meu Deus, não fica em silêncio. Eu sei que errei. Não retires da minha vida a tua presença. Sou um vaso e com teu óleo me completa. Por favor, fala comigo outra vez. Porque tudo que eu tinha pra chorar, eu já chorei. Eu gritei e Deus ouviu o meu clamor. Sopra o vento, traz renovo. Tudo de lugar e confunde o inimigo antes dele me acusar. Sopra o vento, enche a casa até ela transbordar. Desce fogo e queima, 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 queima o altar. E confunde o a casa até ela transbordar. Desce fogo.
tires da minha vida a tua presença. Sou um vaso e com teu óleo me completo. Por favor, fala comigo outra vez. Ei, porque tudo que você tinha pra chorar, ei, eu já chorei. Eu gritei e Deus ouviu o meu clamor. Sopra o vento, traz de novo, muda tudo de lugar e confunde o inimigo antes dele me acusar. Sopra o vento, enche a casa até ela transbordar. Desce fogo e queima, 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 queima o altar. Sopra o vento, traz de novo, muda tudo de lugar e confunde o inimigo antes dele me acusar. Sopra o vento, enche a casa até ela transbordar. Desce fogo e queima, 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 queima o altar. Ensaiadinho. Oh, Deus amado, olha, é um prazer estar aqui nessa live. Eu quero deixar uns agradecimentos. Eu posso, direção? Posso, né? Quero deixar agradecimentos para esse estúdio aqui maravilhoso que cedeu essa Ser Mais Music. Ó, você que está assistindo essa live, você tem que se inscrever no canal aqui. Ó, tem que se inscrever, tem que apertar o sininho, tem que apertar todos os botões que tem. Como é que é? Que eu não sei esse negócio de Instagram. Aperta todos os botões aí, filho, para chegar a notificação de manhã, de tarde, de noite, de madrugada. Tá bom? Eu quero também agradecer a galera da gravadora MJC, a Line Record, que está sempre me dando esse apoio. Quero agradecer todo mundo do meu Instagram, você que ainda não segue as nossas redes. Arroba Santos com U, Rodney, segue lá. Galera, eu quero falar um pouquinho dessa canção. Essa canção foi feita num momento difícil da nossa vida, né? O compositor, ele passa por muitas dificuldades. E ele é o profeta, né, da canção. E a gente tem que tratar com muito respeito os profetas da casa do Senhor que escrevem canções que às vezes pagam preço e às vezes não é nem tão reconhecido. E hoje eu vim aqui não como artista, não como cantor, não como um cara que escreve canções, mas um cara que é sujeito ao Espírito Santo de Deus para colocar no papel aquilo que Deus coloca no nosso coração. E eu quero que essa letra chegue ao encontro. Nós vamos cantar mais uma música que é inédita. Eu sei que tem muita gente pedindo outras canções. É, mas mais uma que vai ser inédita. Nós vamos louvar agora para engrandecer o nome do Senhor Jesus. E que você venha ser tocado. Você que está ao alcance da nossa voz. Que o Espírito Santo de Deus venha agir. Venha entrar no teu lar. O céu não está em crise, querido. Nós podemos até pensar assim. Poxa, o mundo parou, não tem emprego. Não, Deus está olhando para você. Deus cuida de você. Teu Deus não está morto, Ele está vivo. Vamos cantar a segunda canção para a honra e glória do Senhor Jesus. O nome dessa canção é Comece a Sorrir. Rodney Santos. Comece a sorrir, querido. Comece a sorrir. Quantos vales eu atravessei contigo. Não era o teu fim. Comece a sorrir. Tua alma com gemidos me dizia: não vou resistir.
comece a sorrir. Como um vaso nas mãos do oleiro, eu refaço o teu coração. É forte. Comece a sorrir. Tantas flechas pra te atingir. É. De nada foi em vão. Receba essa palavra, querido. Se for preciso, eu abro o mar mais uma vez pra você passar. Não se preocupe, agora eu que estou na frente, de nada te acontecerá. Quem tem promessa espera o tempo. É de joelhos que eu vou falar. E até quem te caluniou vai se assentar à mesa quando eu te exaltar. Se ainda tem deserto, eu preparo um banquete pra te alimentar. Essa peleja não é tua, agora é minha. Eu quero ver quem vai se levantar. O que eu te dei está selado e decretado. É! Pode comemorar. Comece a sorrir. Como um vaso nas mãos do oleiro, eu refaço o teu coração. Comece a sorrir. Tantas flechas pra te destruir, de nada foi em vão. Se for preciso, eu abro o mar mais uma vez pra você passar. Não se preocupe, agora eu que estou na frente, de nada te acontecerá. Quem tem promessa espera o tempo. É de joelhos que eu vou falar. E até quem te caluniou vai se assentar à mesa quando eu te exaltar. Se ainda tem deserto, eu preparo um banquete pra te alimentar. Essa peleja não é tua, agora é minha. Eu quero ver quem vai se levantar. O que eu te dei está selado e decretado. Pode comemorar. Pode uma vez pra você passar. Não se preocupe, agora eu que estou na frente, de nada te acontecerá. Quem tem promessa espera o tempo. É de joelhos que eu vou falar. Até quem te caluniou vai se assentar à mesa quando eu te exaltar. Se ainda tem deserto, eu preparo um banquete pra te alimentar. Essa peleja não é tua, agora é minha. Eu quero ver quem vai se levantar. O que eu te dei está selado e decretado. Pode comemorar, pode comemorar, pode comemorar. Comece a sorrir. É forte, Brasil. É forte, Brasil. Glória. Eu sinto a presença de Deus aqui. Vai virar vigília, hein? A gente tem quanto tempo, diretor? Oh, glória a Deus. Oh, Jesus. Se você está aí com a gente, está acompanhando, não deixe de compartilhar. E a gente está muito feliz mais uma vez de te receber aqui, Rodney. Eu creio. Vim aqui
compartilhar um pouco com vocês sobre uma possibilidade, um projeto muito legal que a gente está lançando, e toda live a gente faz o trabalho de vir aqui avisar vocês e pedir também a colaboração de vocês para que vocês divulguem e compartilhem. Porque assim como o Rodney vai contar para a gente daqui a pouco, sem spoiler, assim como ele vai contar para a gente um pouco da trajetória dele, do caminho dele, como é que ele chegou aqui, enfim, coisas que fazem parte, né, da jornada de todo mundo e principalmente de alguém que se propõe, né, a viver do ministério, que é algo muito desafiador, né? É, assim, a gente tem no nosso coração em estar estimulando isso, então a gente está lançando um festival, e é um festival muito precioso, é, e a ideia é realmente promover um festival aqui no nosso estúdio, exatamente, para poder... é só chegar. É, e aí a nossa ideia realmente é promover esse festival, e lá no nosso site, nas nossas redes sociais, você encontra o link para o nosso site, lá no nosso site, cara, tem tudo que você precisa saber, como concorrer para o festival, e aí você vai concorrer a tudo isso aqui, a essa aparelhagem, a esse estúdio, tudo isso aqui vai estar à tua disposição. Então, assim, se você, de repente, não é essa pessoa, se você, de repente, não tem o chamado para viver do ministério, ou então, se você falar, ah, beleza, não é para mim, mas pode ser para alguém que você conhece, cara. Pode ser para alguém que, de repente, está do seu lado, para alguém da sua igreja, para algum amigo, para algum irmão. Então, assim, não deixa de compartilhar. Mande o link da nossa live, mas mande também o link das nossas redes sociais. Lá no nosso Instagram, você vai encontrar, como eu falei, o acesso para o nosso site. E, cara, você pode estar realmente dando um pontapé, sendo usado por Deus para poder abençoar e dar um start, talvez, que alguém precisa no ministério delas. Não é verdade, Roy? É verdade. Poxa, isso aí que vocês estão fazendo é surreal, mano. É bênção pura. É bênção, né, cara? Porque... o chamado não é fácil, não é verdade? O chamado não é fácil. Mas graças a Deus, o Senhor tem nos sustentado até aqui, o Senhor tem cuidado de nós. E, enfim, tem sido realmente muito bom todas as terças estar aqui, conhecendo gente nova, estando em contato com gente nova. E aqui é só gratidão. Então, fica ligado aí, como o Rodney muito bem colocou, agradeço por isso. Siga nossas redes sociais, siga. Se você ainda não assinou o sininho aqui no YouTube, não deixe de assinar, para toda terça-feira você ser lembrado da nossa live. E o nosso Instagram, o nosso Facebook, como eu falei, vai estar tudo aqui na descrição. Beleza, pessoal? Lembrem dessa oportunidade, compartilhem aí nos grupos da igreja com quem vocês se sentirem no coração, porque você realmente pode estar ajudando a influenciar e a promover e a realmente iniciar o ministério de alguém nessa caminhada que não é fácil, mas que é um chamado lindo, é um presente do Senhor. Então a gente conta com vocês, gente. E é isso, já falei demais, né? Vamos para mais, então? Vamos para mais? Você pode falar o quanto você quiser. Muito obrigado, muito obrigado. Mas vamos cantar que é isso, né? É para isso que a gente está aqui, para louvar e engrandecer o Senhor. Eu não sei se você quer falar alguma coisa, quer falar alguma coisa? Sim, essa é... eu quero também agradecer ao PH. Ah, sim, PH, é verdade. É um brother de não fala o tempo que a gente nos conhece. Que entrega, é, entrega. Que é indelicado também estar comigo. A minha noiva tá ali atrás, ó, dá para virar a câmera aí. Tá ali, ó, só na... ah, moleque. Só na produção. Só na produção tá artística. Certo. Então, nós vamos cantar agora algumas coisas que algumas canções, perdão, uhum. Que sempre quando nós vamos fazer agenda, né, tá o meu maestro ali, Elias, né, que não me deixa mentir, né, que a gente... não pode mentir, as pessoas sempre pedem para a gente cantar algumas canções que fizeram história, não só na minha vida como compositor, mas músicas que marcaram a vida de muitas pessoas. Sim. Né? E para nós, que somos compositores, a gente fica muito feliz de ver uma canção que nós escrevemos e que a gente não acreditava que ia dar certo, na voz de grandes cantores. Eu não me considero cantor, né? Mas Deus nos usa escrevendo algumas canções. E a gente vai fazer um pequeno medley, cantando algumas canções de artistas renomados, né? Nós somos pequenos, mas o nosso Deus é grande. É isso que importa. Nós somos, não somos reconhecidos, mas o nome do Senhor na nossa vida se faz reconhecer. Né, a gente estava conversando ali nos bastidores, as experiências que os músicos têm, né, situações que cada um de nós, cada um que está aqui, vive a impossibilidade. Viver de música é viver o impossível. Mas eu declaro para você que vive de música que você é mais do que vencedor.
Porque a tribo de Levi ainda está na terra, que é você. E falei. E a tribo de Levi, Deus não deixa perecer. Não falta pão, não falta. Você pode passar dificuldade, mas Deus não te deixa ser envergonhado. Então você que é levita da casa do Senhor, acredita no teu chamado, querido. Não se vende, não, por altar nenhum. Não se vende por lugar nenhum. Faça aquilo que Deus colocou no teu ministério, no teu coração. Como eu lá atrás sonhava em gravar com diversos cantores, né? Alguém olhou para mim e falou assim: pô, vou dar oportunidade para aquele menino ali. Eu acho, será que... vamos ver se alguma coisa sai de bom de Jerusalém. Vamos ver se alguma coisa sai. Mas saiu. E hoje estamos aqui para glorificar o nome do Senhor Jesus, porque Ele é o artista maior. Amém. Ele que é o dono de tudo. Você quer falar? Eu estou só te ouvindo. Você quer cantar comigo? Não, vamos não cantar quero, juntos? Não, não quero não. Mas vamos lá, vamos para mais então. Vamos para mais? Vamos. Vamos fazer esse refrão aqui, ó. Todo mundo conhece. Será que depois de abrir um bar, tu ainda irás murmurar? Eu te livrei das mãos de Faraó. Eu sou teu Deus e sou fiel. Eu nunca vi um justo medicar o pão, nem sua descendência perecer. Hoje seguro em tuas... canta esse refrão comigo mais uma vez. Ele vai te fazer vencer. É. Será que depois de abrir o mar, tu ainda irás murmurar? Eu te livrei das mãos, eu te livrei das mãos, porque eu sou teu Deus e sou fiel. Eu nunca vi um justo mendigar o pão, nem sua descendência perecer. Hoje seguro em tuas mãos pra te fazer vencer. Essa canção foi feita por mim e pelo meu amigo Edu Porto. Isso bota uns 10 anos atrás. Edu me ligou e falou: filho, eu tô com uma letra aqui. Eu falei: é mesmo, querido? Eu acabei de fazer um refrão. Ele: pô, vamos escrever. Eu falei: vamos, vem pra cá, pra casa. E começamos assim, ó. Falei tantas vezes com você, mas você não quis me escutar. Fui teu refúgio, o teu abrigo, quando precisou desabafar. Desabafa com o Senhor, querido. Não desabafa com ninguém não, só com teu Deus. Olha só o que ele fala para mim e para você. Olhe para mim, eu já levei toda a dor. Não me esqueci do que te prometi. O que ele cumpre, o que ele fala, ele cumpre. Será que depois de abrir o mar, tu ainda irás murmurar? Eu te livrei das mãos de Faraó, porque eu sou teu Deus e sou fiel. Eu nunca vi um justo mendigar o pão, nem sua descendência perecer. Ele segura na tua mão, ele segura na tua mão, pra te fazer vencer. Será que depois de abrir o mar, irás murmurar? Ele te livra das mãos de Faraó, porque é o teu Deus, ele é fiel. Nunca vi um justo mendigar o pão, nem sua descendência perecer. Hoje ele segura nas tuas mãos. Do início, vamos ver se a gente consegue. Quem me vê sorrir não sabe o quanto eu chorei. Quem olha pra mim e pra você
Não imagino o quanto eu busquei. Deus está falando com alguém. Quem olhar para você não imagina que você foi humilhado, foi rejeitado. É Elias, até quem me amava me deixou sozinho, jogado. Vem comigo, querido. Quem sabe a minha história pode ser igual à sua. E se você está nesse deserto, a culpa não é sua. Palavras que lançaram pra tentar te derrubar. Mas hoje nessa live, a tua história vai mudar. Não vai passar de hoje. Existe uma promessa na sua vida. Se Deus já decretou, hoje confirma. Não existe gigante que o teu Deus não possa derrubar. Não vai passar de hoje. Ele vai te exaltar e vai te dar vitória. Até quem duvidou de você vai ter que dar glória. É, porque ainda vão ouvir, porque ainda vão ouvir. Não vai passar de hoje. Existe uma promessa em sua vida. Se Deus já decretou, hoje confirma. Não existe gigante que ele não possa derrubar. Não vai passar de hoje. Ele vai te exaltar. História para contar, querido. A tua história não terminou. Não olha para impossibilidade, porque Deus faz possível. Não vai passar de hoje. Tivemos a honra de gravar essa canção com a Gisele Nascimento. E Deus tem a cada dia nos surpreendido com canções que primeiro fala comigo, fala com a banda, né? A gente, antes de tocar, a gente conversa, a gente sente a atmosfera, o que está acontecendo, o que Deus quer falar. E Deus tem trago, tem presenteado, é com letras que edifica a nossa vida. Eu sou surpreendido quando eu estou cantando algo que eu escrevi e Deus começa a falar comigo. E eu quero cantar mais uma música que eu creio que todos conhecem. E uma música que faz parte da tua história. Uma música que eu sei que quando você estava lá no deserto, jogado, Deus enviou um anjo para te dar água. Deus enviou um anjo para te consolar. Quando você foi mandado para o deserto, Deus falou, não é o fim. Eu vou adestrar essa pessoa no deserto. E você fala, eu vou morrer no deserto. O deserto não tem água. O deserto não tem sombra, o deserto só tem calor de dia e à noite tem muito frio, mas eu vou te adestrar. É no deserto que eu vou te dar profissão. É onde a pessoa fala, ele não vai dar em nada, ele não vai dar para nada, ela não vai dar para nada, mas é no deserto que Deus faz você crescer, querido. Se te lançaram para o deserto é para você ter profissão, é para você ser alguém. Se te lançaram no fogo, é porque você precisa ser refinado. Só é lançado no fogo quem precisa ser refinado. Não lança papel no fogo, lança ouro. E você é ouro na presença do Senhor, querido. Eu vejo, é forte, cada lágrima que molha o teu rosto. E as preocupações que tiram o teu sono. Já começa a dar like, querido. E até pensas em parar, em desistir. Compartilha essa live, querido. Eu vejo e conheço a cada um ao teu redor. É que me abraçava, mas no fundo desejava o meu fim.
Só que as máscaras de muitos vão cair. É. Eu sou a água que procuras, e quando pensas que estou longe, Ele é o teu socorro bem presente. Quando você entra no teu quarto, é. Aquele que exalta, eu abençoo, eu faço a obra por completo. Ele não dá nada pela metade, nada pela metade. Quando o justo sofre, levanta tua mão onde você está, querido. A bênção está perto de você. Hoje tem milagre, hoje tem milagre. O que Deus preparou é bem maior do que os teus olhos podem ver. E quem te fez chorar vai entender que há uma promessa. Esse refrão. A bênção está perto de você. Milagre hoje vai acontecer. O que Deus preparou é bem maior do que os teus olhos podem ver. E quem te fez chorar vai entender que há uma promessa pra você. O que tenho contigo é congestionado, o coronavírus parou tudo, eu não vou ganhar, eu não vou prosperar. Não, querido, o céu não tem coronavírus, o céu não tem nada que impeça, o céu só tem tudo que faça você romper. O homem olha o externo, mas Deus olha por dentro. Abra os seus olhos agora e veja o sobrenatural na tua vida, querido. Sobrenatural. Oh, glória. Ó, oh, que isso? Do nosso Instagram também. Eita. Pra convidar você, cara, que tá aí, que ainda não tá aqui na live. Hoje a gente tá recebendo um convidado muito especial, que é o Rodney Santos. Enfim, tá muito bom, tá sendo um tempo muito bacana. O senhor tá aqui com a gente. Então, cara, cola aqui. E tem sido muito bom o nosso YouTube. Tá aqui no nosso Instagram, mas é Ser Mais Music, beleza? Se não tá aqui, cola aqui que tá bom demais, não? Tá bom. Ó, eu quero hoje mais 150 inscritos. Olha no só. No mínimo, no meu e no daqui. Aí. Tem que clicar nos dois, querido. É isso. É, esse negócio de ficar só vendo... não dá, né? Não, aqui não tem espias, não, mano. Pelo aqui amor de Deus. Aqui tem pessoas que vai lá e compartilha e comenta. Pô, se você quer ser abençoado, você tem que abençoar também. Com certeza. Ah, então, ó, você que tá aí no Instagram, estamos te esperando lá no YouTube, corre lá que nós vamos voltar para cá, fechou? Valeu. Ó, voltando para cá, então. Opa. Voltando aqui pro nosso querido YouTube, vocês que estão aí compartilhando, comentando, tem sido realmente um tempo especial, tem sido profundo ouvir, ser ministrado, sentir a presença do Senhor aqui. E, cara, eu queria abrir esse tempo rapidinho para ouvir de você, assim... É, aproveitando, né, que a gente comentou aqui no Instagram, chamou a rapaziada que está lá. Assim, como é que é o teu dia, né? Como é que você usa mais as tuas redes? Você tem essa interação com o Instagram? Aonde que você costuma comentar mais, se envolver com a galera? Como é que é? Então, eu sou um pouco relaxado com rede social. Uhum. Não vou mentir para você. Eu sou muito acomodado, né? Uhum. Tipo assim, como a gente joga no Instagram... E vai direto para o Face, uhum. A gente deixa o Facebook um pouco assim, meio de lado. Mas eu sei que tem muitas pessoas que acompanham o meu ministério de anos
que não sabe o que é Instagram. Sim. Que só tem Facebook. Então, de vez em quando, eu tenho que ir lá, dar um alô. De vez em quando, eu tenho que chegar, olhar, entendeu? Dar um alô no Facebook. Sim. Mas a minha rede principal, hoje, é o Instagram. Né? Santos com o Rodney. Você segue lá, compartilha. Show. E, ó, Ser Mais Music também. É isso. Não pode esquecer. Se inscreve no nosso canal. Se inscreve lá no Instagram do Rodney. Você tem canal no YouTube também, Rodney? Tenho, Rodney então. Santos Oficial. Tem um clipe lá, apenas um, que é o Aprender a Te Buscar, que foi a primeira música que nós produzimos, né? Abriu portas, mas... É, tá vindo muita novidade, né? Não. Então, ó, já vou aqui te cortar antes que dê o spoiler. Meu Deus. Mas antes de tu contar o que tá vindo, eu queria te fazer uma pergunta, assim, especial, porque eu acho que é importante pra gente contar o que vai vir, pra gente viver o que tá acontecendo, que a gente explique um pouco de quem a gente é, né? Da onde a gente veio, como é que a gente chegou aqui, como que a gente entendeu que era pra gente estar aqui hoje. E eu queria saber de você, assim, como é que foi, como é que você começou a tua caminhada no teu ministério, como é que foi que você entendeu, como é que foram esses primeiros passos, porque é desafiador pra caramba, né, cara? É uma coisa que não tem um curso, não tem uma faculdade que vai te falar assim, ah, beleza, então agora tu vai ser ministro do Senhor. Não é assim. Não. Então, assim, como é que é essa aventura? Vou tentar resumir em poucas palavras. Eu sou nascido num lar evangélico, no qual já havia cantores, compositores, pastores, líderes na minha família, né? Da parte do meu pai, toda a família era cristã. Então, eu já nasci ali, grupo das crianças, adolescente, e envolvido com música, né? Uhum. A gente já começava a tocar um pandeiro, né? Aí brigava com o amiguinho porque o pandeiro era mais legal. Ninguém queria ficar com o chuca. Tu passou por isso, tu tá olhando porque tu passou por isso. Não é? Pô, mano, tocar o chucalho era ruimzão, velho. Pô, entendeu? Os processos de um baterista, pô, né, nem cara? Nem fala, mano. Mas a saudosa irmã Rosa, que era do grupo das crianças, tinha paciência. Porque o nome era Ovelhinha de Cristo, né? Pô, mano. Tinha ovelha nenhuma lá, não, velho. Pelo menos na igreja que eu era. Era só o nome. Mas aí fomos crescendo, né? Tocando violão, aquele violão tonante, né? Legal, né, velho? Quem nunca tocou um violão tonante? Então começamos ali a tocar e tal. Aí veio, na adolescência, o desejo por compor. Eu nunca tive voz para cantar. Né? Você... Te acabou de ouvir aqui? Não. Como que não? Não, que para isso. Para com isso. Estou falando porque é pura verdade. O meu primo, que sempre me incentivou, meu primo Elson Araújo, que é pastor, é primeiro tenor, cantava no lugar de Carlos de Oliveira, de José de Paula, quando eles não poderiam ir. Então, o cara cantava. Eu, pô, miava na presença. Meu tio, falecido, meu tio Euclides, que era um ótimo compositor. Meu tio Joaquim também, que minha família toda envolvida com música. E eu ali naquela questão, eu canto, eu toco, eu escrevo, eu não sei. E Deus começou a me dar aquela, não era facilidade, mas uma certa destreza ao compor. Uhum. E o tempo foi passando, eu fui amadurecendo a escrita, fui procurar mestres na composição. Né? Poxa, se eu quero ser compositor, eu já escrevia, mas tinha... medo, né, de escrever heresia. Então, eu agradeço também o pastor Sérgio do IBE, né, Instituto Bíblico Ebenezer, pastor Sérgio, na Assembleia de Deus de Bangu, sempre ali revendo as letras, mas ele sabia que na hermenêutica dele, no conhecimento bíblico, estava certo, mas para olhar uma letra de um compositor era muito complicado. E ele falou, meu filho, eu não posso mais te ajudar, você já está voando. Eu não posso te dizer se isso é certo ou errado, porque Deus te usa ali. E eu te dou a bênção, vai. E ali eu comecei a escrever e tive a honra de conhecer grandes compositores, não só do meio gospel, mas do meio secular também, que eu respeito muito. Grandes compositores que eu me espelho na ética, na escrita, na destreza. E ali Deus foi me conduzindo para essa área,
de composição. Que legal. E eu comecei a gravar com determinados cantores. Rapaz, que desafio, hein? Que doideira esse tempo realmente de poder, cara, se permitir, né? Viver esse momento assim e se lançar para esse desafio de Deus. Mas falando em desafio, conta pra gente, tu tá animado aí para compartilhar o que, que você tem vivido, quais são os teus planos, tu tem desenvolvido, tem coisa nova aí para sair, tem coisa no forno, conta aí pra gente como é que tá essa... Sim, então, o Rodney, ele tá se reescrevendo, ele tá se reinventando, né? Eu tô fazendo 20 e poucos anos de carreira, uhum. Parece que não, mas eu comecei muito novo, então... O Rodney que escreve para Rose, para Cassiane, para Andréia Fontes, para Raíssa Ravel, Arrebatados, Gisele, John, William, Paola Carla, Midian, que regravou Simplesmente Sobrenatural, enfim, quase todos os cantores do meio gospel já gravaram canções. E o Rodney pensou assim, por que eu me tornar um ministro? Né? Eu sempre gostei de ficar produzindo, eu sempre gostei de ficar quietinho, escreve, pô, vai lá, filho, rebenta, né? E Deus começou a me incomodar. E nesse período que a gente começou a acreditar que pudesse ter uma possibilidade de expressar aquilo que Deus tem nos dado, eu comecei a me dedicar em escrever algo que era o que Deus estava colocando no meu coração, sem seguir tendência, sem seguir moda, sem seguir rótulo. Eu simplesmente comecei a escrever canções que brotavam no meu coração, que era a minha necessidade de ouvir a voz de Deus, ou que Deus ministrava ao meu coração, eu colocava no papel. Eu chegava de um culto e aquela palavra falando no meu coração, ardendo, eu falei, poxa, Deus quer falar aqui. Aí veio Na Fúria do Mar, veio Comece a Sorrir, veio inúmeras canções... O Peso de uma Lágrima, que o maestro ali gosta, que nós não cantamos, mas na próxima a gente vai cantar. E Rodney hoje ele está se lançando, lançando, né, a mão no arado. Não é se lançando como cantor, como, não, não preciso desse rótulo, mas a gente está só ministrando aquilo que Deus tem nos dado. Amém. Então essa é a maior novidade. E nesse mar bravio, eu tenho encontrado algumas dificuldades. Muitas. Nossa, filho. Mas aí Deus me deu uma banda abençoada. Que, pô, mano, com dinheiro, sem dinheiro, os caras estão aqui. Deus tem aberto portas, né, em gravadoras que têm respeitado o nosso ministério. Nós já vamos começar a lançar um projeto agora nas plataformas, né? Porque eu também fui... Eu sempre fui muito contra essas coisas de plataforma. Uhum. Acostumado com CD. Sim. Pô, o CD, tu chega lá, entendeu? É uma troca de moeda. A coisa funciona assim, né? Então, eu acabei de puxar... Eu recebi um puxão de orelha. A produção tá falando aqui, ó. Filho. Não é pode sério. Dar mole. Aqui tem produção, gente. Aqui não é bagunça. Não aqui é, não. Não é oba-oba, não. Você que tá acostumado a cantar em microfone da Xuxa, aqui não tem, não, mano. O negócio aqui é sério. Então, A gente tá com um projeto na plataforma, uhum. Né? Mas já tem coisa lá ou ainda não? Não, vai ainda ser não. Lançado agora. Agora nós temos alguma coisa já lançando. Nós lançamos uma primeira música, que é com a Sula Miranda, que em breve ela vai estar aqui. Alma em Silêncio, produção nossa, letra nossa, tudo nosso. Deus abriu essa porta e está lançando pela MJC, que é a antiga Line, que voltou. E também está aqui, parceria com vocês. Está liberando os artistas para trazer para cá. Então, nós estamos lá, né? Devagarzinho, colocando, já pensando o que, que a gente vai lançar lá agora. Porque o Rodney produziu quase 30 músicas. Uhum. Cara, que legal. Que legal. E nessa primeira leva vai ter uma música que o Brasil todo conhece, uma releitura. Uhum. Essa releitura de uma música que eu também gravei com a cantora Rose. E eu fiz essa releitura e vai ser a primeira releitura da minha carreira. Né? Eu tenho vindo com bastante músicas inéditas e apenas essa,
de releitura. Legal demais. Então, assim, cheio de coisa nova. Fica ligado aí, pessoal, porque se você ainda não segue o Rodney nas plataformas, não sei se você tem a ideia de ir para todas elas, né? Spotify, Deezer, sim, e todas, sim, as coisas. É. Procura aí, fica ligado, porque já já vai sair muita coisa boa. Tem projeto que está vindo extremamente exclusivo, tem projeto de releitura. Então, assim, cara, tá cheio de coisa, não dá mole. Aqui, mais uma vez, reforçando, aqui na nossa descrição vai ter todas as redes sociais do Rodney, vão ter as redes sociais da Ser Mais Music. Então você pode seguir, você vai encontrar todas as coisas, todas as informações, os novos projetos, acompanha ele lá. Mas agora tem que se comprometer a sempre gravar um storyzinho, falar, pô, pessoal, tá compartilhando. Mas, não, enfim. Ó, eu também quero mandar um abraço, né, pra banda Kairos. Então, ó, tem a galera do Nordeste que está assistindo a gente, tem a galera do Sul que está assistindo a gente, tem a galera do Centro-Oeste, Brasília, Goiás, tem a galera do Espírito Santo que está assistindo a gente. Hoje está sendo muito ramificado, né? Porque, legal, com certeza, meu amor, tem muita gente aí falando aí, né? Ó, o chat está bombando. Está bombando. Então você que... Ó, a live ainda não acabou, então dá tempo de você compartilhar, dá tempo de você se inscrever e dá tempo de você comentar. Eu vou ficar triste quando a live acabar não tiver pelo menos 500 comentários. Não dá, né? Não, toma. E detalhe, ó, uma coisa importante também é o seguinte, mesmo que a live acabe, vai ficar aqui no canal. Então você pode continuar compartilhando, pode continuar mandando pro pessoal, porque o que importa é você estar sendo abençoado. Toda terça-feira tem um encontro com a gente, você pode, ó, chegar ao sofá do lado para casa, tirar um tempo para poder ter espaço para adorar, para fazer as coisas do teu jeito. Enfim, tem sempre muito bom, sempre com alguém especial. E já falamos demais, vamos cantar mais um pouquinho, que é para isso que a gente está aqui, né? Se der mole, a gente fica aqui, ó, nesse papo a noite toda. É um descanso, é um descanso. Mas é isso, vamos para mais então. Vamos para a saideira, vamos para finalizar. Nós estamos quase acabando já. Tá quase? Quase acabando. Então, ó, na retinha final. Na retinha final. Mas ainda tem coisa. Então fica com a gente e vamos terminar com chave de ouro. Ô, Glória, vamos fazer essa releitura agora, uma música linda que nós gravamos. E eu creio que todo mundo conhece essa canção. Essa canção que há muitos anos tocou na Rádio Melodia, na Rádio El Shaddai. Tive a honra de gravar essa música com Danny Berrios, meu maestro. Pô, mano. Entendeu? Essa música, sim, eu tive a honra de escrever sozinho, né? Eu tenho inúmeros compositores, né, que são parceiros, escrevem canções com a gente, mas essa Deus abençoou, eu escrevi lá sozinho, Deus, né? E é isso, né, não? Pô, tem que marcar com vocês para vocês compor comigo também, com a galera daqui. O PH não quer nada, o PH só fica aí, ó, nos estúdios. Pô, Marquinho Coach, apresenta minha banda de novo, ó. Marcos Coach, João Vitor no teclado, ó, a galera filma aí, ó. Maestro Elias, Lucas Silva foi liberado hoje, não teve jogo, Lucas Silva tá aí com a gente, entendeu? A Covid deixou ele, teve que dar de batera hoje, né, velho? Lucas, pô, Léo tá lá também, zagueirão, né, filho? Léo é zagueiro, né? Pericão, Léo é o Péricles, Péricles evangélico, né, filho? Dá pra filmar o Léo lá? Dá não, né? Não pode ir para lá, não, né? Mas depois o Léo vai aparecer. Entendeu? O Léo veio hoje. Não, o Periclão fez um Uber pra gente hoje, né? Mano, aí só tem artista aqui nessa live, velho. Mandar um abraço para todos, né, que estão assistindo essa live maravilhosa. Eu sei que vocês querem que a gente canta, né? Mas a gente está esperando só o sinal do abençoado, né? Porque aqui a gente obedece ordens, não é? A gente obedece ordens. É isso daí. Você vai cantar essa comigo, hein? Quando eu ouvi a tua voz, tocou o meu coração, uma emoção tão forte que eu nunca senti. O anseio de minha alma, ele me ensinou.
ensinou a superar. E me mostrou várias razões para que eu pudesse esperar. O tempo de Deus na minha vida, o tempo de Deus para os meus sentimentos, o tempo de Deus para o milagre. O tempo de Deus vai se cumprir. O tempo de Deus para as minhas promessas, o tempo de Deus para minha cura, o tempo de Deus para te exaltar. É o tempo de Deus, posso esperar. Espera o tempo do Senhor, querido. Quando ouvi a tua voz, emoção tão forte que eu nunca senti. O anseio da minha alma, ele me ensinou a superar. E me mostrou várias razões para que eu pudesse esperar. O tempo de Deus na minha vida, o tempo de Deus para os meus sentimentos, o tempo de Deus para o milagre. O tempo de Deus vai se cumprir. O tempo de Deus para as minhas promessas, o tempo de Deus para minha cura, o tempo de Deus para me exaltar. O tempo de Deus. O teu Deus jamais te esqueceu. 38 anos à espera de um milagre, e o próprio Deus se apresenta pra você. O que ele promete, ele cumpre. Muitos podem até duvidar. O sobrenatural na tua vida, onde você chorou, Deus vai te exaltar. O tempo de Deus, oh, oh, oh. O tempo de Deus para o milagre, o tempo de Deus vai se cumprir. O tempo de Deus, minhas promessas, o tempo de Deus para minha cura, o tempo de Deus para me exaltar. É o tempo, é o tempo. Posso esperar. Posso esperar. Oh, é forte, hein? É, ao vivo é assim mesmo, gente. Sempre dá um, né, um negocinho. Mas Deus falou com você, porque você tem que esperar o tempo. Vamos cantar agora mais uma. Essa aí, né? Essa o profeta Elias gosta. Só que essa canção aí, nós começamos a escrever lá em Ezequiel 37. É forte, hein? É forte essa daí. Na fúria do mar. Receba aí, querido. O teu barco não vai afundar, não. É forte, Brasil. É forte. Compartilha, compartilha. Tantos leões, cada um deles são problemas que eu preciso enfrentar na fúria do mar. Sinto que a qualquer momento o meu barco pode naufragar. Vem me ajudar, pois preciso de uma vez erguer a minha fé.
que profetiza. Abre a boca que profetiza. O vale de ossos secos da tua aflição. Profetiza, é momento de você profetizar. Abre a boca e profetiza. No vale de ossos secos da tua aflição. Abre a boca e profetiza. Tantos leões. Cada um deles são problemas que eu preciso enfrentar. Na fúria do mar, sinto que a qualquer momento o meu barco pode naufragar. Vem me ajudar, pois preciso de uma vez erguer a minha fé. Ele vai te erguendo nessa noite, pode me usar. Tua presença que me conduziu pra dentro desse vale. Abre a boca e profetiza. É momento de você profetizar. Abre a boca e profetiza. No vale de ossos secos da tua aflição. Então abre a boca e profetiza. Eu abre a boca e profetiza. Eu faço reviver aquilo que morreu. Trago à vida o sonho que você perdeu. Não se desespere, estou do seu lado. Eu sei que está doendo, não te abandonei. Eu quebro a maldição que te aprisionou. O teu milagre hoje se concretizou. Você profetizou. Abre a boca e profetiza. Abre a boca e profetiza. É. No vale de ossos secos da tua aflição. Deixa eu ensinar o refrão. Abre a boca e profetiza. É momento de você profetizar, querido. Abre a boca e profetiza. No vale de ossos secos da tua aflição. Não importa o que você está passando agora, querido. Coloca a mão no teu coração agora. Abre a boca e profetiza. Profetiza nessa noite. Abre a boca e profetiza. Vale de ossos secos da tua aflição. Abre a boca e profetiza. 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 No vale de ossos secos da tua aflição. Eu faço reviver, eu faço reviver. Ei, escute. Eu faço reviver aquilo que morreu. Eu trago à vida o sonho que você perdeu. Não se desespere, estou do seu lado. Eu sei que está doendo, não te abandonei. Eu quebro a maldição que te aprisionou. O teu milagre hoje se concretizou. Porque você profetizou. Abre a boca e profetiza. Abre a boca e profetiza.
No vale de ossos secos da tua aflição, esse vale vai ter vida, esse vale vai ter vida. Abre a boca e profetiza. Abre a boca e profetiza. No vale de ossos secos da tua aflição, profetiza. Deus abençoe a tua vida nessa noite, querido. Esse momento é momento de você profetizar. É você olhar para o problema e falar: problema, você não é maior do que a minha fé. Problema, você não é maior do que o meu Deus. Eu posso ser pequeno, mas o meu Deus é grande. Eu não posso estar enxergando o milagre, mas o milagre já me enxergou. Eu posso estar sentado lá no último banco, ninguém olha para mim, ninguém me enxerga, mas o teu Deus te enxerga desde o ventre da tua mãe, querido. A tua hora vai chegar. Profetiza na tua vida, querido. Você pode sair desse vale. É forte demais. É forte. É forte. Glória. O VS queria derrubar a gente. mas ele não conseguiu. Não conseguiu. É verdade. Antes, maior que está em nós. Antes é do PH falar, o PH falou: não vai de VS. Eu falei: vou, teimoso. Ai, tu tem uma boca, hein? Boca. Tá vendo aí, né, varão? Boca. Mas amém. Falar. O senhor é bom, né? O senhor é bom e nos ajudou. Mas, cara, que maravilha. Se a gente deixar, a gente fica aqui a noite toda, fica aqui adorando, fica aqui glória, tocando, ministrando. E eu queria começar realmente esse encerramento, dizer para vocês que foi um privilégio ter vocês aqui com a gente. Foi um privilégio estar participando disso aqui. Rapaziada da banda, muito obrigado pela presença de vocês. Top. Vocês são demais, foi um prazer. Voltem sempre à casa de vocês. Enfim, gente, lembrar vocês que toda terça-feira a gente está aqui, 8h30 da noite. Marca aí na sua agenda, bota o seu despertador, ativa o sininho do YouTube para você não esquecer. E é isso, cara. Siga a gente nas nossas redes sociais, @sermaismusic no Instagram, as redes sociais do Rodney. Quer lembrar? Quero. Minhas redes sociais, Instagram, Santos Rodney. Facebook, Rodney Santos. Tudo com U. Show de bola. Santos Rodney, Instagram. E Facebook, Rodney Santos. E vai estar aqui na nossa descrição também. Então você pode clicar, vai lá para o Rodney. Amém. Vai para as nossas redes sociais. E, gente, estamos chegando ao fim. A produção tem algum recado, produção? Semana isso, que vem, já quero anunciar para vocês que teremos o querido Fael Magalhães aqui com a gente. Então não percam, compartilhem aí nos grupos de vocês, no WhatsApp de vocês. Enfim. A gente vai ficando por aqui. Semana que vem tem mais. A gente canta uma saideira para ir embora? Vamos fazer mais uma dessa na Fúria do Mar. Essa última é boa demais. Vamos continuar nesse clima aqui. Amém. Vamos. Gente, fiquem com Deus. Deus abençoe. Até a próxima. Tamo junto. Pode puxar piano. Isso daí. Continuar profetizando na tua vida, querido. Creia que o milagre já está acontecendo. No momento dessa canção, o milagre já está acontecendo. Tantos leões, cada um deles são problemas. Abre a boca e profetiza.
dos leões. Derruba não, querido. Cada um deles são problemas que eu preciso enfrentar. F, na folha do mar. Sinto que a qualquer momento o meu barco pode naufragar. Vem me ajudar, pois preciso de uma vez erguer a minha fé. Pode me thank you.